Não, não, brincadeira. Olha o que o cara me faz aqui, galera. Me trancou com o meu caminhão aqui, ó. Olha aí, estacionei pra dormir. O cara encostou do lado e eu não consigo sair com o meu bitrem aqui. Tem um carro lá atrás. Vamos ver se consigo tirar daqui. Já quero ver todo mundo escrevendo a palavra posto. Que é onde a gente tá aqui, estamos no posto de gasolina. Posto de combustível. Olha só a cagada. Vamos tentar. Pior que o cara não tá aqui. Tem um carro lá atrás, ó. Deus o livre. Agora vai dar ruim, galera. Ah, não sei não se vai dar certo isso aqui. Como diz o meu amigo York, cuidado com o pirichoque. Pegou no carro ali, galera. Pegou no carro. A gente tem que jogar a primeira carreta, a traseira dela, bem lá pro canto lá, ó. Opa, vai bater aqui. Já começou a virar, hein. Começou a virar, galera. Vai dar bom. Ó. Vai passar ali, hein. Lá atrás já livramos do carro. Já conseguimos livrar do carro aqui, galera. Agora. Pera aí. Agora vamos dar uma ajeitadinha. Agora vamos ajeitar a primeira carreta aqui, ó. Pra ver se ela passa. Meu Deus. Ô, cagada, meu Deus do céu, não tem espaço pra manobrar. Agora. Agora vai, hein. Vamos. Vai sair, hein, galera. Meu Deus do céu, nem acredito. Vamos pra frente. Olha aí como é que vem, galera. Tá saindo, hein. Agora só vou dar uma chegadinha pra frente pra gente não bater o cavalinho aqui na cerca. Vamos. Olha aí como é que vem. Passar em cima do cone, não tem problema. O quê? Tem um caminhão lá atrás, galera. O quê? Quem não deixou o joinha agora, deixa agora, hein? Deixa o joinha. Compartilhe e segue a página aí pra não perder os próximos vídeos, galera. Olha aí. Caramba. Unbelievable. Conseguimos sair. Agora é só manobrar aqui, ó. Ó a câmerazinha interna aí, ó. E partir pro abraço. Caramba. E quem quiser me seguir lá no Ins, que termina com Instagram, @canalgabriles, beleza? Vambora, galera. Vamos seguir viagem com esse boca aberta ali, ó. Trancou a gente. Vou nessa. Um abraço pra vocês. Tudo bom? Fui!